Que alegria, que prazer estar novamente com você. Este é o nosso 15º encontro, estudando a série As Revelações do Santuário. Estamos começando hoje o nosso terceiro bloco. Parabéns a você que está conosco, que Deus continue abençoando você, sua família, e que tenhamos momentos de alegria ao lado do Senhor. O estudo de hoje está baseado no lugar santíssimo do santuário, onde encontramos a Arca da Aliança, e dentro da Arca da Aliança, as tábuas dos 10 mandamentos. Quando estudamos a Bíblia, descobrimos que os 10 mandamentos foram escritos pelo dedo de Deus. Essa parte da escritura, Deus não permitiu que Moisés escrevesse. Deus mesmo a escreveu. Para ser mais exato, ele escreveu com o seu próprio dedo, escreveu as duas tábuas de pedra. João viu a arca de Deus no céu e dentro dela, além do maná e da vara de Arão, viu também os 10 mandamentos. Só para relembrar, não terás outros deuses diante de mim, não farás para ti imagem de esculturas, não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, lembra-te do dia do sábado para o santificar, honra teu pai e tua mãe, não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho e não cobiçarás. Jesus resumiu os 10 mandamentos em apenas uma palavra: amor. Amor para com Deus e amor para com o próximo. Amando a Deus, obedecemos aos 4 primeiros mandamentos. E amando ao próximo, obedecemos aos últimos 6 mandamentos. Será que Deus aceita que guardemos alguns e rejeitemos outros? Ou mesmo que guardemos 9 e desrespeitemos apenas um? Não. Quem deixa de observar, mesmo que seja um só, se torna culpado de todos. A matemática de Deus é diferente da nossa matemática. Na nossa, 10 menos 1 são 9, mas não na matemática de Deus. Na matemática de Deus, 10 menos 1 é 0. Tiago capítulo 2, verso 10. E pensando bem, é assim mesmo. Pense que você está numa sala de aulas. No quadro está escrito o número 10. Você vai lá e tira 1, isto é, apaga o primeiro algarismo, que é o número 1, sobrando apenas o segundo algarismo, que é o 0. Quer dizer, se você tira 1, fica 0 mesmo. Deus sempre tem razão. Sempre que falo sobre a lei de Deus, fico pensando no seguinte: alguém, nesse exato momento, pode estar se perguntando, mas, pastor, a salvação não é pela graça? Sim, a salvação é pela graça. Por que então precisamos da lei? É simples. A Bíblia ensina que pela lei vem o conhecimento do pecado. Paulo nos dá uma resposta que é muito interessante. Ele diz: anulamos, pois, a lei pela fé? Não, de maneira nenhuma. Antes, confirmamos a lei. Eu quero falar um pouquinho com você, ao seu coração. Você não acha estranho que todo mundo, ou quase todo mundo, aceita 9 dos 10 mandamentos e rejeita apenas um, que é o 4º mandamento que ordena a observância do sábado? Pois é, a resposta é bem simples. Porque o sábado vem desde o princípio da criação. Lembre-se que o objetivo de Satanás é dizer não ao que Deus diz sim. E dizer sim ao que Deus diz não. Quer uma prova? Então veja. No Jardim do Éden, Deus havia dito para não comerem da árvore do conhecimento do bem e do mal. Se comessem, morreriam, disse Deus. Pois bem, Satanás apareceu usando uma serpente e disse que poderiam comer sim e que não morreriam. Eva acreditou, eles comeram e o que aconteceu? Morreram. Sempre que desobedecemos a Deus,
acontece alguma coisa ruim. Quanto ao sábado, Deus disse: é o santo dia do Senhor. Lembra-te do dia do sábado para o santificar. Pois bem, Satanás aparece, não mais como uma serpente, porque isso ele já fez no passado. Agora ele aparece por meio de pessoas influentes, grandes pregadores, pessoas aparentemente do bem, e diz: o sábado foi abolido na cruz. O sábado é só para os judeus. Jesus ressuscitou no primeiro dia da semana, por isso o sábado não deve mais ser guardado. Pergunto a você que é sincero e fiel a Deus: será que Deus muda? Você sabe que Deus não muda. Ele assim afirma em sua santa palavra: porque eu, o Senhor, não mudo. Deus não muda, meu amigo. Deus não muda, minha amiga. Jesus mesmo afirmou que não veio destruir a lei e os profetas, veio cumprir. Ele mesmo afirmou que até que o céu e a terra passem, nenhum tio ou um jota jamais se omitirá da lei até que tudo se tenha cumprido. Batizei recentemente um jovem pastor da igreja Bola de Neve, que é a igreja dos surfistas, dos skatistas. E ele só aceitou a mensagem porque num sábado de manhã ele apareceu na igreja e ouviu uma pregação sobre a lei de Deus, a imutável lei de Deus. No momento em que me levantei para pregar e vi aquele moço diferente, pensei em mudar o sermão, mas eu não consegui. E ele foi tocado só porque ouviu falar da lei de Deus. Por quê? Porque quando criança, ele usou drogas. E ele foi recolhido em casa por uma família judia e teve a oportunidade de passar um sábado com aquela família, além de tantos outros dias. E o sábado ficou em sua mente. E quando ele ouviu a pregação da lei de Deus e do sábado, ele disse: esse é o povo que eu estava procurando, porque esse povo fala do Deus da Bíblia, do Deus verdadeiro. Hoje ele é um líder de uma igreja adventista do sétimo dia em São Paulo, capital. Meu apelo a você hoje é para que você acredite em Deus e em sua palavra, e não acredite em Satanás e em seus agentes do mal. Cada um de nós tem que tomar uma decisão de que lado vai ficar. Ou é do lado de Deus ou do lado de Satanás. Por favor, fique do lado de Deus. Se o desejo do seu coração é ficar do lado de Deus, ore comigo agora. Querido Deus e nosso Pai eterno, compreendemos hoje que a Tua lei é eterna e não pode ser mudada. Compreendemos também que existe uma luta muito grande para que as pessoas pisem a Tua lei, especialmente o Santo Sábado. Nós queremos ficar do Teu lado, nosso Deus. Não queremos seguir os ensinos de Satanás, os ensinos de seus agentes mentirosos. Por favor, dá-nos sabedoria e força para que permaneçamos do lado da Tua santa palavra. Desejamos observar a Tua lei como um gesto de gratidão, como uma maneira de demonstrar amor pela salvação que o Senhor nos oferece, como uma maneira de dizer que estamos do lado do Senhor, que é o nosso Criador e Redentor. Aceita a nossa prece, Senhor. Oramos em nome de Jesus, nosso Salvador e Senhor. Amém. Por hoje é só. Nós temos um encontro marcado e eu espero você. Até lá.